Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Lídia e hoje nós vamos falar sobre as cores que serão tendência agora em 2022. E se você gosta de manter a sua casa bem atualizada com as cores da moda, fica comigo aqui nesse vídeo e você vai saber tudo sobre como incluir as cores na decoração dos seus ambientes. Antes de tudo, não esqueça de deixar o seu like nesse vídeo, compartilhar com algum amigo ou amiga, se inscrever aqui no meu canal e ativar o sininho para receber as notificações dos vídeos que saem por aqui todos os domingos. As cores que predominam e que se destacam nesse ano de 2022 são cores terrosas, tons de verde, rosa, violeta e as neutras para manter tudo equilibrado. Os tons violeta transmitem uma sensação de calma, de nobreza e prosperidade. E quando inseridas na decoração, também trazem mais calma e tranquilidade para o ambiente. E normalmente são encontradas em áreas mais íntimas, como uma suíte, um lavabo, e pode ser encontrada nas paredes ou em pequenos acessórios. O verde já era uma cor que estava consagrada em 2021 e veio para ficar também em 2022. E é incrível como as cores podem influenciar nas sensações e nos comportamentos dos moradores da casa. O verde, ele traz uma sensação bem agradável e também remete à calma, à natureza e traz muito bem-estar. E como nós já sabemos, os tons mais claros, eles trazem aquela sensação de amplitude. E os mais escuros trazem aquela ideia de que o cômodo é ainda maior. E os tons de verde, eles estão em suas variações. Podem ser encontrados na mobília, nas paredes, em pequenos acessórios, em estampas, como por exemplo, árvores e plantas. Tudo aquilo que remeta à natureza está associado ao verde. E ele, com certeza, quando for inserido na sua casa, vai te deixar bem mais tranquilo, bem mais calmo. E os tons terrosos, eu já fiz um vídeo aqui no meu canal sugerindo algumas formas de você aplicá-los na decoração da sua casa. Se você ainda não assistiu esse vídeo, eu te convido a dar uma procurada nesse vídeo aqui no meu canal e aí você já vai entender um pouquinho mais sobre como você pode fazer para adicionar tons terrosos na decoração dos seus ambientes. São várias as cores que compõem os tons mais terrosos, que vai desde o caqui, o marrom, mostarda, verde musgo. Essas são as cores que compõem uma cartela de tons terrosos. São aquelas que lembram as cores da terra. E se você escolher duas ou mais cores terrosas para a decoração dos seus ambientes, então eu sugiro que você não coloque muitas estampas, porque elas são cores um pouco mais vivas. E você precisa lembrar sempre que escolher uma cor um pouco mais chamativa para a decoração dos seus ambientes, dos seus cômodos aí na sua casa, coloque sempre cores neutras para manter tudo muito bem equilibrado. E as cores terrosas podem estar nas áreas internas e externas da sua casa. E se você optar por cores terrosas para a decoração dos seus ambientes, escolha também os pisos lisos, parede com tijolinho e texturas cimentícias. Assim você terá um ambiente bem agradável e moderno. Os tons de rosa também permanecerão em 2022. O rosa, em suas variações, seja eles tons mais escuros e mais claros, eles remetem a uma certa delicadeza e romantismo. As cores refletem muito sobre a personalidade das pessoas, então é importante você observar se todos que moram com você gostam dessa cor. Se não, você pode pegar e colocar pequenos acessórios com tons de rosa, como luminárias, vasos, cadeiras, enfim, coisas pequenas que fiquem fáceis de você trocar futuramente. Agora, se você mora sozinho, você está liberado para escolher os tons de rosa da sua preferência
Você pode pintar as paredes e mobiliários, colocar acessórios bem coloridos e misturar tons de rosa com tons de verde e deixar sua decoração bem atualizada. As cores neutras também permanecem em 2022 e elas servem para trazer aquela sensação de calma e sobriedade e servem para equilibrar todas as outras cores e harmonizar a decoração dos ambientes. Porém, as cores neutras que mais se destacam em 2022 são o preto e o cinza, que remetem à tecnologia. Os tons de cinza podem estar em tudo, nas paredes, na mobília ou em pequenos acessórios. E os tons de preto remetem a algo mais moderno. Se você gostou desse vídeo e quer manter a sua casa bem atualizada, com a decoração dela sempre na moda, se inscreve aqui no meu canal, que eu estou sempre trazendo novidades, tudo aquilo que você precisa saber para decorar a sua casa, você vai encontrar aqui no meu canal. Então, aproveita para se inscrever, deixa o seu joinha, compartilha com seus amigos nos grupos de família. Um ótimo ano para você, cheio de coisas boas e até domingo que vem. Tchau, tchau!